E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres e claro, tô trazendo pra vocês aqui mais um vídeo, mais uma build aí com Eros, beleza galera? E também estreando essa skin linda, top, cara, que saiu pra ele agora nessa atualização, cara. Que skin linda! Graças a Deus eu consegui ela aí na caixa de Pandora. E cara, muito, muito, muito da hora, cara. Mas então, bora lá, vamos ver se a gente consegue lançar essa buildzinha aqui. Já vamos roubar aqui já o buff dos caras aqui já, que eu tô bem louco mesmo. Beleza. Ah, vou chegar aqui atacando já. Conseguiu se safar. Beleza, já fizemos um estraguinho aqui já. Vamos continuar aqui. Enfim, galera, tô fazendo essa build, essa skin linda aqui. Novo mapa já. Eu tinha gravado aí uns 4, 5 vídeos. Não, 4 vídeos antes aí dessa atualização. Uns 3 dias antes aí dessa atualização. 3 ou 2 dias antes dessa atualização. Eu tinha gravado aí esses 4 vídeos e tinha postado no YouTube, editado, feito tudo ali certinho e deixado só programado pra lançar, tá ligado? Porque é o seguinte, eu ia ficar fora um tempo e não ia ter como eu gravar, nem como eu editar, enfim, nem como postar. Ia ficar sem vídeo no canal, eu não queria que isso acontecesse. Por isso que eu resolvi fazer isso. E por isso que saiu vídeos aí logo depois da atualização, com o mapa antigo ainda e tal. Enfim, só explicando pra vocês aí, beleza? Eu acho que até depois que eu postar esse vídeo do Eros, um dia depois, eu acho que eu vou postar um outro vídeo ainda que eu tinha feito também. Trazendo outra build aí, não com Eros, com outro. Mas no mapa antigo ainda, enfim. Vamos ver o que vai ser. Não acredito. Beleza, ela não continuou. Tranquilo. Boa. Vídeo atualizadinho pra vocês largar aí. Opa. Uma build bem diferente de montada, galera, porque na verdade aí não vou deixar de destruir a torre só porque o bichinho me atacou, né? Beleza. Fall back. Our hero has been killed. Bora continuar aqui, vamos pra mid agora. Geral tá na boot, mano. Aí o que, que eu faço? Eu não vou pra boot, eu vou ficar aqui e vou levar essa torre aqui, meu amigo. An enemy has been slain. Double kill. Boa. Até porque o macaco tá carregando ali, né? Fall back. Beleza, vamos continuar aqui. Tava passando um carro de som bem agora aqui, galera, na rua, minha rua. Ô, oh, coisa boa. Eu vou subir aqui pra defender a torre, galera. Beleza. Essa skin ficou muito linda, cara. Que é isso?
Meu Deus do céu, mano. Group up. Beleza. Double kill. Beleza, não tem nada aqui. A gente pode tentar levar o dragão agora, mas acho que vou dar uma ajudada aqui na mid. Beleza. Vamos na torre. Tomara que eles não dêem surrender, né? Let's kill the car. Let's kill the dragon. Beleza, vamos levar o dragão primeiro. An ally has been slain. Bring forth the flames. Boa. An enemy has been slain. An ally has been slain. Boa demais, tio. Let's kill the car. Levar Zakarzinho agora. Oi, sorte que errou a habilidade ali na hora. FPS que ele entrou lá. Bah, se render, eu não acredito, cara. Que pena que se renderam. Belezinha, vamos ver como é que a gente ficou e vamos direto pra build pra não perder muito o tempo. Ganhamos uma caixa de Pandora, ótimo. Beleza. 7/0, muito bom, cara, muito bom isso. Beleza, vamos pra build então, galera, e eu volto a... já já. Beleza, galera, voltamos aqui com a build então, e vamos começar. Bota as béricas de início aí, que é pra dar aquele dano aí, aquela velocidade de ataque, 25 de velocidade de ataque, mais de 10 de dano. Segundo item aí, punhal infernal, galera, que vai te acrescentar dano. E pra já logo no começo, qual foi a que eu pensei e coloquei ele aqui agora, mano? Eu fiz umas 3 builds diferentes, joguei com essas builds e eu não curti. Eu resolvi tirar o punhal ígneo. Resolvi colocar um pouco mais de velocidade de ataque ali pra ele. Com o Monarca de Jade. E daí resolvi deixar ele com mais dano logo de início de partida, porque isso ajuda muito. E por que, que eu resolvi colocar aí o punhal infernal? Porque ele reduz a armadura do alvo em 30 e ele acumula em pra tirar até 90 de armadura do alvo. Ou seja, se logo no início você já tiver com esse item, cara, você pensa ali, você jogando contra um tanque, ou você jogando contra um ADC, ou com um mago, ou qualquer for, cara, logo de início aí que eles estão formando a build, eles não vão ter nem tudo isso aqui de armadura ainda, tá bom? Então aqui você vai tirar, deixar ele quase zerado de armadura, bem dizer, e você vai... o teu ataque base vai tirar 100% do dano dele. Você vai ter poder tirar 100% do seu dano, porque eles não vai estar com armadura. Mesmo se tiver com glifo ou com joia, 90, ele já vai ser tirado aí. Vai ser muita coisa, então logo de início de partida ajuda muito. E você vai ter aí a velocidade de ataque ajudada aí do Botas Bélicas, beleza? Terceiro item, Máscara Diabólica. Vai te dar dano, vai te dar vida, que é muito bom. Vai te dar mais 10 em todos os atributos. Mais 2 pontos muito bom desse item. Mais 25 de velocidade de ataque e mais 20% de roubo de vida física. Muito bom
vai ajudar mais ainda aí. Além disso, você vai ter mais dano, claro, vai ser bom. E roubo de vida física aí, que vai te ajudar pra você solar aí os inimigos aí, beleza? Quarto item, mais velocidade de ataque ainda. Mas porém esse item é muito bom, é bem completo. Ele te dá mais 30 de agilidade, mais 30 de dano e mais 40 de velocidade de ataque. Esse é o item que tá substituindo meu punhal Igno na minha build anterior. Então eu coloquei esse item para substituir o punhal Igno. Ele é mais caro, 200 de gold mais caro, mas vale muito a pena, até porque ele acrescenta mais velocidade de ataque. E ele também te dá agilidade, te dá dano e 30% de chance de esquiva. Beleza? E mais 10% de velocidade de movimento, que é muito bom também pra você conseguir alcançar seus inimigos. Quarto item é o dano bruto mesmo, que é o divino, que te dá mais 100 de dano. Concede a cada ataque 20% de chance de causar dano crítico, e o dano crítico vai vir aumentado de 250%. Ou seja, vai tirar meio pouco aí de cada dano crítico que tu acertar aí no inimigo. Vai ser muito bom. E por último, lança espinhenta, que te dá mais 75 de dano e 30% do dano de ataque e de habilidades físicas é convertido em dano integral. Ou seja, 30% do dano do seu dano é juntando habilidade, juntando itens, juntando o ataque base dele, é convertida para ataque base. Ou seja, tu vai tirar muito do inimigo. Vale muito a pena esse item aqui. Mas eu resolvi colocar ele mais por último, porque eu acho que esses aqui primeiros são mais essenciais. Então, para endgame aí, ele vai ficar... Ele fica pra endgame esse item aqui, porque eu acho que no endgame é aquela hora que, pá, é tudo ou nada, tá ligado? E é isso, galera, essa é a build que eu trouxe, espero que vocês tenham gostado. Eu curti bastante mesmo, eu fiz umas 3 builds diferentes antes de fazer essa aqui. Essa aqui foi a que eu mais gostei, a que mais se saiu bem aí. Porque Eros é um campeão muito bom aí pro early game, tá ligado? Pro início de jogo aí. Então vale muito a pena. Eu curti muito essa build aqui. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, espero que vocês apequem esse like, ajuda muito o canal. A gente tá chegando aí a 600 inscritos, a gente já não chegou, né, na hora que eu estiver fazendo esse vídeo aqui. E galera, tudo isso graças a vocês, porque vocês têm apoiado, têm ajudado, têm comentado, têm curtido. Cara, vocês são os caras, galera, sem vocês não existiria canal. É por causa que tem mais e mais vontade de gravar, beleza? E eu espero que a gente um venha ajudando o outro, porque eu ajudo vocês, vocês me ajudam. E é isso, galera, espero que vocês tenham realmente curtido aí os vídeos do canal, beleza? Eu espero que vocês também deixem o feedback de vocês aí no comentário, beleza? Comenta aí o que vocês acharam do vídeo, sugestões de conteúdo, como eu posso melhorar, beleza? E compartilha com um amigo de vocês os vídeos também, que ajuda muito o canal, beleza? Se você não é inscrito, ativa o sininho pra receber notificações de todo vídeo novo. E é isso, galera. Tamo junto, até o próximo vídeo, tá bom? Obrigadão por ficar até o final. É nóis, sapeca o like e falou!